Gente, vocês não vão acreditar no que eu encontrei navegando pela internet. É o robô varredora e aspirador de pó inteligente, aquele sonho de consumo que você precisa na sua casa. Ele é pequeno, moderno e limpa tudo sozinho. Varre, aspira e ainda passa pano, deixando o chão impecável sem nenhum esforço. Além disso, é super silencioso, fácil de usar, entra embaixo dos móveis e a bateria dura bastante. E quem já recebeu tá simplesmente apaixonado. Todo mundo comentando que ele é potente, bonito, prático e chegou voando, muito antes do prazo. É perfeito para quem quer ter mais tempo livre e menos preocupação com a limpeza diária. Quer descobrir por que tá todo mundo falando desse robô aspirador? Comenta "eu quero" aqui embaixo que eu já te envio o link. Ou então corre lá na minha bio e garanta logo o seu.